comentar as polêmicas aqui, ó, a saída do clássico, né, depois, né, no gramado depois do clássico, continua rendendo. Ontem a gente analisou as imagens, seguranças aí, ó, barrando a entrada de torcedores que se dirigiam ao gramado no fim do jogo. O Luan vem descendo e aí, ó, nesse exato momento ele é empurrado por esse rapaz de mochila aí, né, com a camisa do Cruzeiro. Mochila do clube. E a confusão só vai sendo alimentada aí. Socos, agressões, uma falta de organização que a gente comentou ontem também, terrível. O resultado disso tudo, o presidente do Atlético, Sérgio Sete Câmara, informou que não vai aceitar mais o acordo feito para ter torcidas divididas no clássico, no Campeonato Brasileiro. Aí todo mundo saiu perdendo, né, bancada? É, eu particularmente acho, sinto saudade do Mineirão antigo, porque eu acho que a logística do atual Mineirão, ela para a torcida, eu gostaria muito que fosse torcida dividida, que eu acho que seria um espetáculo bacana. Mas a logística do atual Mineirão, ela não permite isso, infelizmente. Reduziu, né, o número de torcedores e parece que as coisas ficaram mais difíceis ainda. Mas, ao mesmo tempo, mais fáceis também para essas confusões. Então, eu particularmente, deixa para lá. Se o doutor Sérgio Sete Câmara não quer, que ele fique também lá no Independência e vão continuar as coisas do jeito que estão também. É, eu acho que os clubes deveriam conversar melhor. Eu acho que essa final foi um show de mau senso, né? Porque ninguém foi legal. Os jogadores do Atlético provocaram, os do Cruzeiro responderam, os dirigentes entraram no mesmo nível. Então tem que pensar uma coisa para o futebol, gente, para o torcedor. E parar com essa... O dirigente, ele tem que ser mais racional e menos passional. Vocês não estão aí para torcer para o time, não. A torcida é lá na arquibancada. O dirigente tem que fazer o melhor para o time. Falando...